Fala família MPP, chegamos com mais uma estreia aqui no canal para vocês. Primeiramente, uma boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma correção do Quiz aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão. E se você tentou resolver, né, essa questão e não conseguiu, vem comigo que essa estreia, que esse vídeo é para você. Então, família, vamos direto ao ponto. Aumenta o som e olho na tela. Correção do Quiz. Medidas de posição, Polícia Civil Pará. Repete aí na sua casa. Para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Então, pessoal, é isso aí. Vamos à correção do Quiz. Olha aí a questão que eu coloquei nas redes sociais. Vamos lá. Vamos à solução. Considere o seguinte conjunto de dados numéricos para a estatística. Então, está aqui o nosso conjunto de dados. Então, a soma da moda com a mediana e a média é igual. Então, ele está pedindo aí a soma dessas medidas de posição. Vamos lá, pessoal. A média. Pô, todo mundo sabe calcular a média, né? O que é a média? É a soma dos valores dividido pela quantidade. Então, aqui, ó, eu vou somar todo mundo, né? E vou dividir por quanto? Por 10. Por que que eu vou dividir por 10? Porque esse conjunto de dados, né, nesse conjunto de dados, nós temos aqui 10 elementos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Então, vou somar todo mundo e vou dividir por 10. Somando essa galera, você vai encontrar 100. Então, vai ser 100 dividido por quanto, Marcão? Por 10. Então, soma todo mundo e divide por 10. Esse somatório deu quanto? 100. Então, vai ficar 100 dividido por 10. 100 dividido por 10 vai dar quanto? 10. Zero trauma. Já temos aqui o valor da média. Legal. Agora, vamos encontrar aqui a moda. Quem é a moda? É o elemento mais frequente do meu conjunto de dados. É o cara que aparece ali mais vezes. É o cara que se destaca. Então, olhando esse conjunto de dados, pergunto aos senhores. Qual é o cara que está se destacando ali? Qual é o cara que aparece mais vezes? Coloca aí para mim no bate-papo. Deixa eu olhar aqui o meu retorno. Tranquilaço. Coloca aí, rapidinho. Vamos lá. Estou te dando aqui uma mini aula. Uma mini aula de estatística. Moda. É o elemento que se destaca, é o mais frequente, que aparece mais vezes. Simples assim. Então, quem é o cara que está aparecendo ali mais vezes? É o 8. Pô, Marcão, é o 8. Ele aparece aqui 3 vezes. Então, o 8 é a moda. Então, para cálculo da média, para cálculo da moda, tranquilaço, né? Tranquilaço, né? Zero trauma. Agora, para mediana, para tudo. Já não é tão simples assim, né? Temos que seguir aqui alguns passos. Né? Eu vou te ensinar aqui a calcular a mediana em 3 passos, tá? Primeiro passo, vamos lá. Primeiro passo para cálculo da mediana. Organizar os valores. Em outras palavras, colocar esses valores em ordem crescente, né? Começando do menor, né? Indo do menor para o maior. Então, primeiro passo. Primeiro passo. Organizar os valores. Beleza? Anota aí, ó. Anota aí. Segundo passo. Qual é o segundo passo? Verificar se temos uma quantidade ímpar ou uma quantidade par de valores. Isso a gente já sabe, né? Temos aí uma quantidade par. Por quê? Temos ali 10 elementos. Então, segundo passo é saber se é ímpar ou par. Beleza.
E o terceiro e último passo é o seguinte: se tivermos uma quantidade ímpar de elementos, a mediana será o termo central. Vai ser exatamente o cara que está no centro da lista. Por quê? Quando temos uma quantidade ímpar, olha aqui para a mão do tio Marcos. Ó, temos um elemento no centro da lista. Tá? Então, qual é a função da mediana? Separar. Ela separa os 50% menores dos 50% maiores. Então, quando eu tenho uma quantidade ímpar, eu tenho exatamente um cara no centro da lista. Ó. Cinco elementos. Ó. Ó, eu tenho um cara no centro da lista. Então, se for ímpar, a mediana é o termo central. Agora, se tivermos uma quantidade par de valores, né, uma quantidade par de elementos, a mediana será dada pela média dos centrais. Porque quando é par, temos dois elementos no centro da lista. Ou seja, olha aqui para minha mão, ó. 10 elementos, que é esse caso aí, ó. Temos 10 elementos, ó. Eu tenho aqui, ó, dois elementos no centro da lista. Então a mediana será dada pela média desses caras, ou seja, pela média dos centrais. Então, pessoal, te dei aqui tudo mastigadinho. Agora vamos colocar em prática. Primeiro passo é organizar esse conjunto de dados. Então vamos lá. Vou começar aqui no 4, ó. Do menor para o maior. Vai ficar 4, 5, 6. Ó. 6 aparece duas vezes. Depois do 6 vai vir o 8, ó, 3 vezes. Então, para calcular a mediana, tem que organizar. Ó. Depois do 8, vai o 12, o 13 e, por fim, o 30. Se você não consegue visualizar ali os dois caras que estão no meio, é, pô, Marcão, tem dificuldade. O que que você vai fazer? Você vai eliminar os extremos. Vai eliminando os extremos. Até... né, até ficar ali com dois caras no centro da lista. Usa a técnica da eliminação dos extremos. Ó. Olha como é fácil. Você vai eliminando aqui, ó, os extremos. Ó. Até sobrar ali na lista dois caras no meio. Esses dois caras são os elementos centrais. Ó. Ó, quando eu tenho 10, ó, como é par, vai sobrar ali dois elementos no meio. Então, quem seriam esses elementos? Seriam esses caras aqui, ó. Esses são os dois caras do meio. Então, como é par, a mediana é dada pela média dos centrais. Eu não tenho um quando é par, eu tenho dois elementos no meio. Então, a mediana vai ser a média dos centrais. Então, 8 mais 8, 16. 16 dividido por 2... vai dar quanto? 8. Tá aí. Deixa eu ver se cortou alguma coisa, não. Pessoal, fatality, né? Como ele quer a soma, eu vou somar. Vai ficar ali 10. Vai ficar 10. Mais 8. Mais 8. Isso aí vai dar 26. Então, a soma da moda da mediana com a média vai dar 26. Gabarito, letra C de churrascão da aprovação. E essa foi a correção do quiz. Beleza? Não vá embora, que eu tenho um recadinho aqui para você. Hoje, às 20 horas, faremos um mega aulão. Hoje, às 20 horas, faremos um mega aulão sobre equação do primeiro grau. Então, se você tem dificuldades com esse assunto, né, tá aí uma grande oportunidade para você aprender e usar esse conteúdo a seu favor na hora da prova. Então, não marca nada. Hoje, às 20 horas, faremos uma live, né,
para vocês sobre equação do primeiro grau. E você que está estudando para a Polícia Civil Pará, entre para o nosso grupo VIP da PC Pará. Tá legal? Porque nesse grupo de WhatsApp nós colocamos os resumos das aulas, né, que a gente faz aqui no YouTube, colocamos desafios, né? Vira e mexe tem alguma promoção ali no site que a gente coloca lá para vocês. Então, entre para o nosso grupo VIP da PC Pará. Beleza? Então tá aí a correção. Se você gostou, deixa aquele seu like maroto, cara, e enche esse vídeo de comentários, né? E espalha para geral, porque antes de tudo, né, pra gente aqui do Matemática para Passar, antes de qualquer coisa, né, a gente foca aqui, né, as pessoas. Então, queremos ajudar o maior número de pessoas. Então, compartilhe esse vídeo e vamos fazer aí um mundo melhor. Beleza? Então, pessoal, matemática é o quê? Tá aqui, ó, para passar. Um forte abraço. Valeu!